Fala investidores, bom demais da conta por aí? Meus amigos, hoje, de uma vez por toda, eu prometo acabar com todas as suas dúvidas sobre imposto de renda, se você deve ou não declarar imposto de renda com relação a criptomoedas. Então fica comigo até o final desse vídeo. Eu sou o Germano aqui da Investidor Matuto. Já peço a você que sente o dedo desse like. Confira aí se realmente você é inscrito aqui no nosso canal, pois a sua inscrição, isso mesmo, a sua inscrição, ela é de suma importância para o nosso crescimento e faz com que você receba todos os dias as atualizações desse incrível mundo das criptomoedas. Como declarar criptoativos, como a Receita quer chamar no Imposto de Renda 2024? Primeira coisa aqui que você tem que entender, meus amigos, é o seguinte: o ano é 2024. Porém, nós vamos passar as informações do ano base 2023. Outra coisa que você precisa desmistificar na sua cabeça: uma coisa é declarar outra coisa é pagar o imposto mas fica tranquilo que conforme eu falei para vocês eu vou explicar tim-tim por tim-tim no vídeo de hoje declarar é informar a receita os bens que você tem e nem tudo que você tem você precisa declarar a primeira coisa que você precisa saber é quem precisa declarar essa pergunta é facilmente respondida se você tem aí criptomoedas acima de R$ reais por Bitcoin ou Altcoin? Então aqui nós temos duas categorias e essa é uma regra muito importante que você deve entender. Se você tem aí 5 mil reais investidos em Bitcoin ou em Altcoin separadamente, você vai ter que declarar. Mas eu vou explicar para vocês em dois exemplos. E aqui nós temos dois exemplos para que você possa entender quando você deve declarar as criptomoedas. Bom, 4 mil em Bitcoin. Nós lembramos que o mínimo exigido. É de 5 mil. Eu não preciso declarar esses quatro mil reais em Bitcoin. Lembrando que isso é valor de aquisição. Não confunda valor de aquisição com a cotação do momento. 3 mil em Ethereum e 2 mil em BNBs. Será que eu preciso declarar? Sim. Porque lembra a regra? A regra é 5 mil reais em Bitcoin. E 5 mil reais em altcoins. Então, propositalmente, eu coloquei aqui 4 mil reais para que vocês achassem que nesse exemplo aqui tudo tinha que ser declarado, mas somente Ethereum e BNB é que tem que ser declarado. Mas, Matuto, é 3 mil num e 2 na outra, tá? Mas o que importa é que elas são altcoins. Coins. Então nesse caso específico eu tenho que declarar elas. No exemplo B agora o que, que eu preciso declarar aqui meus amigos? Acertou quem disse somente o Bitica. Por quê? Porque só Bitcoin está acima de R$ mil reais. Ethereum está abaixo. Então eu tenho aí a faculdade de declarar ou não. Mas como você já vai estar tá fazendo e você está optando por declarar os seus bens faça da forma correta, declarando tudo. Agora, uma outra coisa é quem precisa pagar. Para isso, nós precisamos dividir em duas searas: uma na Exchange Nacional, que é regida pela IN 1888, e outra pela IN 2180, que rege as corretoras estrangeiras. Você vai entender tudo direitinho conforme eu falei para vocês. Primeiro, corretoras nacionais: Mercado Bitcoin, Foxbit, Nova DAX, Nubank. Banco Inter, Mercado Pago. Já nas corretoras internacionais, nós temos Binance, Coinbase, BingEx, CoinEx, Bybit e OKX. Claro, existem aí brechas na legislação para que nós possamos transacionar os nossos criptoativos entre uma exchange e outra e possamos escolher assim o melhor regime tributário para que a gente possa ficar de forma correta, legal com o fisco aqui no Brasil. Lógico que para pagar imposto você tem que fazer vendas com lucro, tá? Vendas com lucro. E nas corretoras nacionais, essas vendas devem ser Maior ou igual a 35 mil. Nesse caso, devem pagar. Se você vender menos que 35 mil, você está isento, não importa a quantidade que foi de lucro. E aqui eu tenho três exemplos para ilustrar de forma bem prática para vocês. Nesse primeiro exemplo, nós temos uma venda de 40 mil reais e um prejuízo de 3 mil. Eu devo ou não pagar imposto de renda nesse caso? Bom, a resposta é não, não tenho. E pagar. Por quê? Porque eu tive prejuízo. Se eu tenho prejuízo, não é lucro, então eu não preciso pagar imposto de renda. Nesse segundo caso, eu fiz uma venda de R$ 34 mil e tive um excelente lucro de R$ 10 mil. Reais. Eu vou ter que pagar imposto de renda aqui nesse caso? Eu vou ter que gerar um GCAP e logo depois desse GCAP fazer um DARF? A resposta também é. É não, eu estou isento. Isento porque eu vendi menos de 35 mil reais. Nesse caso aqui, eu fiz uma venda de 36 mil reais e tive um lucro de apenas 100 reais. Eu tenho que pagar imposto de renda nesse caso? A resposta é sim, tenho que pagar o imposto. Eu tenho que pagar o imposto sobre os 36 mil? Ai meu Deus, é muita grana! Não. Vou pagar em cima dos. Aqui na frente, eu tenho as alíquotas que incidem sobre o imposto de criptomoedas que estão custodiadas aqui no Brasil, de acordo com o IN 1888 de 2019. 15% sobre transações com ganhos até 5 milhões de reais. 17,5% para ganhos entre 5 milhões e 10 milhões. 20% para 10 milhões. E 30 milhões e 22,5% para ganhos que superam os 30 milhões. Mas, como eu disse, nós temos brechas na nossa legislação onde nós podemos mudar os custodiantes. Presta atenção: aqui você paga 22,5%, sendo que nas corretoras internacionais, não importa o valor por enquanto, né? O papai Lula quer mudar tudo isso, mas não importa o valor, você vai pagar apenas. 15% do lucro. Então, se você for lucrar muita grana, próximo de 30 milhões, e você vai realizar essa venda de uma vez só, faça o seu planejamento tributário, transfira suas criptomoedas para a corretora internacional e pague de acordo com o melhor para você. E ele te dá brechas para que você explore essas brechas para que assim você se beneficie um pouco e pague menos imposto possível para o governo. Afinal, nós estamos em criptomoedas e aqui ninguém quer ficar alimentando o Leviatã. Meus amigos, vai ter uma parte 2, então fica atento que já no próximo dia que foi lançado esse, eu vou lançar o segundo, onde eu vou ensinar o passo a passo lá no programa da Receita Federal. De como declarar. Se você já está vendo esse vídeo após os dois vídeos publicados, muito possivelmente o segundo vídeo está passando no card e vai estar no final desse vídeo, como sendo sugestão para que você possa desenvolver os seus estudos com relação a imposto de renda. Meus amigos, um grande abraço a vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, considere se inscrever aqui no meu canal para que assim a gente possa crescer juntos nesse universo das criptomoedas. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.